De 27 a 29 de maio, acontece o 3º Congresso Internacional de Direito e Contemporaneidade, Mídias e Direitos da Sociedade em Rede, aqui em Santa Maria. Eu estou aqui com a professora Rosane Leal da Silva, que vai nos falar um pouquinho mais, então, sobre este congresso. Professora, eu gostaria que tu comentasse quais são as principais temáticas que vão ser abordadas no congresso. Bom, este congresso, que é a sua terceira edição, ele se realiza esse ano junto com o congresso a quinta edição do Congresso de Investigadores de Direito e Informática, que é uma rede latino-americana que o PPGD da UFSM integra, em direito, integra, e nós vamos discutir os impactos das tecnologias, especialmente a internet, nas relações sociais e os impactos jurídicos dessa tecnologia. Então, vamos discutir desde questões referentes ao marco civil da internet, que é bastante recente e causa ainda uma série de indagações e perplexidades, os impactos no mundo do trabalho, no governo eletrônico, o uso dessas tecnologias pelo poder público. Então, é uma temática bastante, bastante ampla. O público-alvo são acadêmicos, pós-graduandos e profissionais da área jurídica, mas esta é uma temática que ela também tem interface com os profissionais da área da comunicação, da área da engenharia, porque diz respeito à questão da tecnologia, então tecnologias informacionais, e todos poderão participar. As inscrições, elas são tanto pela internet, as informações estão todas no site do 3º Congresso Internacional de Direito e Contemporaneidade, quanto presenciais. Nós estamos na antiga reitoria, onde funciona o curso de direito, em horários no final da manhã e no início da noite, com os espaços destinados à inscrição. As pessoas poderão fazê-lo presencialmente e poderão fazer a inscrição até mesmo no dia. Como o nosso espaço é limitado a 600 pessoas e nós já estamos com ocupação de quase metade desse público já inscrito, é interessante então que os interessados, fica o nosso convite, façam então o mais breve possível a sua inscrição.